Vai, vai. Olha o que eu tenho, galerinha. Ó. Tem bolinha nela, ó. Aqui. Tem bolinha. Música para corrida de rua. Brilho. 2019. Não dá pra ver direito aqui. Tem pouco brilho. Não uso brilhosa. Olha como ela é boa. Ajudar a cicatrizar. Quebra as células da planta com os dentes. Pai. Pai, tu me leva lá no chão pra fazer slime? Qualquer dia disso. Sábado e domingo são de graça. Ou domingo é de graça. Bárbara, tu quer ir ver eu fazer slime? Eu não sei o que fazer. Quanto mais a gente esperar, Tu vai ficar sozinha. eu acho que a infecção vai mesmo. Com a vovó e com o vovô. E com a tia Leia e com o Pedro. Quê? Por quê? Faz, é de graça, domingo. E a gente vai domingo, né, pai? Faz, tinta guache, hidratante e não sei mais o que. Ativador, óleo e não sei mais o que. Eu vou fazer... Bárbara, qual cor tu quer fazer? Não tem preto, nem branco. Só tem roxo. E eu não sei a cor que ainda eu vou fazer, eu vou pensar. Não vou querer rosa não. Ah, eu vou... Tu quer fazer... Lá tem essas de bolinhas, tem brilho. Do Pedro tem, ó. Olha aí. Tem que ter brilho preto. Eu vou botar... Eu vou botar aqueles negócios lá. Isso aqui que eu vou botar e vou botar brilhinho. Vai ficar super alminha. Isso aqui não rosa, né? A da minha amiga é verde. Ela foi lá no shopping. Ela é a Ana. Aham. Se tiver, Bárbara, eu não sei o que é que eu faço contigo. Tia Leia disse que não tem preto. Vou fazer roxo com brilho preto. Tia Leia disse que quando ela chegou lá, o preto tinha acabado. Caso tenha preto, eu coloco preto com brilho roxo. E se não tiver brilho roxo, só tiver brilho normal, tu pode ter que botar brilho normal. Não, ainda não sei a cor, Bárbara. Me ajuda. Eu acho que eu vou fazer um rosinha. Um rosa escuro. 2 gotas. E pronto. Mas eu te ensino a fazer, Bárbara, que eu sei fazer com hidratante. Tem 2 formas de fazer. Tem o quê? Tem 2 formas de fazer slime. O Pedro fez de uma modo estranho. Foi tinta guache. É só 2 ou 1 gotinha? Qual gota tu vai botar de roxo? Se botar 2 fica escuro. Se botar 1 fica um clarinho. Entendeu de falar? Porra, me desinstalei o SnapTube sem querer. SnapTube? Não vai, não. Vou já. Tio, vai lá nos meus arquivos no celular, tem. Sabe qual é, né? Meus arquivos?
Não, porque tava um negócio, coisazinho de música Né, que eu criança? peguei e baixei sem querer. Ó, eu queria te mostrar esse slime, ó. Desinstalei. Então, Porque tava um negócio de música aqui, eu pensei que era pra desinstalar. Como eu tinha instalado dois, eu desinstalei um, só que eu desinstalei o que acho que tava funcionando. desinstala Agora eu esse cliquei aí. nisso aqui, ó, o aplicativo não foi instalado. Desinstala esse, remove esse negocinho aí. Removeu? Já. Agora vai. Agora vai no arquivo dela, estilosos. Aqui, ó. Não sei o que. ADM de arquivo. Aperta aqui. Aperta em download. Download. Abre no laptop. Download daí. Aí você baixa de novo. Baixa de novo, né? Tá lá. Pessoal, tá aqui, ó. Slime. Só isso que eu queria mostrar pra vocês. Já baixou alguma música? Eu ia baixar a música pra correr, música de corrida. Mas tu chegou a baixar alguma? Não, tava Até começando não ia ainda. pagar. Tava começando a baixar. SnapTube. Você tem que botar pra fazer o cartão. Porque quando tu instalar ele, vai pagar todas as músicas que tu baixou. Mas eu tô sem cartão de memória, tô usando a memória só do celular ainda. Então, mas tu pretende instalar ele, tipo, semana que vem, um exemplo? Pode ser, tu de comprar um cartão. É, Eu quero comprar um cartão porque eu quero jogar fotos e músicas só no cartão. porque assim, tu taca aí no aplicativo, vai estar muito cheio, tu vai instalar. Se você baixar muito, Vou filmar vocês. Tchau, galerinha. Eu vou filmar aqui pra vocês. Slime. Então tenho que baixar